Olá, meus amigos, um grande abraço a todos. Dica rápida hoje da coluna Drone Moçada é dica de motor brushless. Ok, na verdade eu vou falar um pouco sobre esse motor aqui que eu gostei muito, bastante mesmo. Tanto é que vocês estão vendo aí a montagem do nosso coluna 450, né, o F450, e eu estou utilizando esse motor aqui, tá ok? Na verdade não são esses aqui, porque esses aqui acabaram de chegar pra mim. Eu já comprei vários kits dele e gosto muito, estou trazendo aqui para vocês, para mostrar para vocês aqui algumas características sobre esse motor aqui e tirar umas duvidazinhas aí que a pessoa, quem está começando aí, o princípio aí no mundo dos drones, pode não saber. Antes disso, eu queria deixar aí o convite para você que curte drones. Se você gosta de drones, gosta do assunto, por favor, se inscreva aqui na coluna Drone. Toda semana a gente tem vídeo novo aqui para você, tá bom? Bom, então, moçada, é o seguinte, ó. Aliás, aproveita também, se inscreve no nosso, segue a gente lá no nosso Instagram, instagram.com/colunadrone. Moçada, bom, esse aqui é o motor Racer Star, o BR2212, tá? Esse motor é um motor conhecido entre a comunidade de drones e tal, por ser um motor bastante confiável e de uma qualidade muito boa, tá? Esse motor aqui, ele equipa vários tipos de drones. Você pode colocar no seu... na sua TBS, no F450, tá? Porque os furos dele, né, o tamanho dele é padrão DJI, especialmente aqui no eixo que daqui a pouquinho eu vou mostrar pra vocês, tá bom? Comprei esse motor aqui lá na Banggood, tá ok? Não fui taxado. E ele vem, moçada, ele vem em kit, tá? Ele vem assim, ó, em quatro caixinhas, uma caixinha tá aberta, certo? Vem nessas caixinhas aqui, então quando você compra... Você pode comprar um só, claro, mas você pode também estar adquirindo por um preço muito bacana. Na época que eu comprei, estava custando aproximadamente R$115, o dólar era R$4, né, na época. E então ele vem dentro desse pacotinho aqui, com os parafusos e quatro motores. Então vem um kitzinho. Eu vou deixar aqui na descrição o link para você também adquirir os seus motorzinhos, tá bom? Motor, pessoal, ainda mais de qualidade boa, nunca é demais, tá? Então eu sugiro que você adquira aí o kitzinho dos motores da Racer Star, tá bom? Então vem dois motores com um nutzinho ou o spinner vermelho e dois com spinner preto, como eu já mostrei lá no review, tá bom? Na montagem aqui do F450, beleza? Bom, moçada, o que eu tenho para falar sobre esse motor? É um motor muito bacana, muito legal mesmo. Por quê? Faz a pessoa falar assim, esse motor é bom e esse motor é ruim. São vários aspectos, tá, moçada? Primeiro, a eficiência energética dele, ou seja, quanto menos bateria ele exige para poder gerar um determinado empuxo, tá? Eu não gosto muito de usar essa palavra empuxo, porque empuxo dá relação a motores a reação, tá? E esse motor não é a reação, tá certo? Mas vamos utilizar esse termo, tá? Para facilitar, beleza? Outra coisa, a construção dele, você vê que é um motor muito bem feito, muito bem montado. Deixa eu ver se eu consigo mostrar aqui, ó. Vocês reparem aqui, ó, como ele é bem enroladinho aqui, ó, tá vendo, ó? Olha que maravilha. Ele é essa carcaça aqui é de alumínio, tá certo? Essa carcassinha de alumínio feita em CNC, tá? Então, ó, ele é bem feitinho, bem construído. Aqui embaixo também, ó, a gente vê essa presilha aqui, ó. Essa presilha que é super importante, porque é ela que faz o motor ser... O peso do seu drone vai ser sustentado sobre essa presilha, porque se você tirar essa presilha aqui, você tira o estator aqui do seu motor, tá? Bom, aqui, ó, como a gente pode... Vou pegar aqui um motor aqui para vocês verem a diferença aqui, ó. Esse aqui é o que eu usei na TBS, né, na montagem da TBS, na timeline, na timelapse da montagem da TBS, tá? Ele vem em kit também, vem em motores e ESCs, beleza? E aqui a gente vê, ó, a diferença. Deixa eu colocar aqui, ó, vem foco. Deixa eu colocar o foquinho aqui, ó. Vocês vê a diferença do enrolamento. Olha só, esse enrolamento é cheio de falhas aqui. Parece que é um filme sobre passado por cima de outro. Aqui você não vê isso, ó. Tá vendo, ó?
eles são um enrolamento uniforme. Aqui a gente pode ficar ainda mais evidente, tá? Tá vendo aqui, ó? Esse tipo de enrolamento aqui, mal feito aqui, ele reduz a vida útil do motor, tá? Ele pode, inclusive, provocar o que está acontecendo com esse motor aqui que eu acabei tirando. Ele provocou um curto-circuito. Ele fica assim, ó. Tá? Isso aqui você pode trocar ESC, de repente, mas geralmente quando acontece, o motor ele fica assim, ó, quando você liga o drone, o motor fica assim, geralmente algum curto, algum fio que soltou e ele não está funcionando, tá certo? Então esse motorzinho aqui já tá batido. Eu falei, eu peguei esse motor, né, e troquei, vou trocar por esses Racer Star. Uma coisa que o pessoal sempre fala, antes que eu esqueça, o pessoal pergunta bastante: eu posso pegar, comprar um motor de outra marca e colocar nos outros, no meu drone que já está montado com outra marca de motores? Teoricamente sim, se as configurações de empuxo, de consumo de bateria forem parecido, equivalente, você pode, mas não é recomendado. Por quê? Porque o material de construção pode não ser o mesmo, o enrolamento pode não ser o mesmo, então às vezes esse aqui consome muito mais energia que esse, tá? Falhas de enrolamento aqui, da enrolação aqui do cobre, faz aumentar o consumo de energia, tá? A temperatura pode ser que sejam diferentes entre eles, tá certo? O peso, esse motor aqui, Racer Star, tem um peso de 50 gramas, tá? Esse aqui tem 54 gramas, tá? Então, essa diferença de peso pode alterar o regime de rotação dele, tá certo? Ah não, mas o ESC vai compensar isso, não sei o quê. Só que você tem que lembrar uma coisa, o ESC, ele pode até ajudar a compensar, né? Ele vai mandar o motor girar mais rápido. Mas aí, para poder, como ele não tem a mesma eficiência que esse aqui, ele vai gastar mais bateria, vai aquecer mais o consumo, a vida útil do motor vai ser reduzida. Então é interessante que sempre quando você for montar aí o seu drone e tal, compra sempre um motor a mais, tá? Você compra sempre um motor a mais e você, ou então você, se você for fazer uma troca igual eu vou fazer na TBS, então você troca todos os motores, é o ideal, é recomendado. E ó, por esse preço aqui, moçada, que eu paguei na época, R$115, por 4 motores dessa qualidade aqui, ó, não tenho o que falar, realmente é muito bom mesmo. Outra pergunta, eu tenho um motor, achei lá no, não tem um motor 22.12 que eu quero, mas tem um 22.26, vamos supor, posso estar comprando para colocar no meu drone que tem motor 22.12? Não é recomendado você fazer isso, tá? O ideal é que se você colocar uma especificação de um determinado motor, você use aquela especificação daquele determinado motor. Outra pergunta, essa furaçãozinha aqui, esse tamanho aqui de furo aqui, essa distância e tamanhos, no caso aqui é um M3, um parafuso M3, eles são padrão? Teoricamente sim, tá? Se for 22-12, todos eles são os mesmos tamanhos de furos, porém é recomendado que você olhe no site para saber qual é a distância desses furos aqui, tá bom? Teoricamente sim, mas é interessante você olhar no site. Esse motor Racer Star, então, voltando aqui rapidamente, eu vou deixar na tela aí, ó, vocês estão vendo aí as medidas que eu tentei decorar, mas são muitas medidas, tá? Então tá aí na tela para vocês, você dá um pausa e você vê as medidas do motor. Isso é importante porque depende do tamanho do seu frame e tudo mais, tá? As furações aqui, embora sejam padrão, mas nem sempre elas batem, tá? Então é super importante você estar conferindo a furação do seu motor que você vai fazer a troca, tá bom? Que mais? Uma outra coisa aqui, pessoal, que eu preciso falar é o seguinte. Diferentemente, principalmente quem está começando, diferentemente quem está começando, esses motorzinhos aqui, pessoal, eles são diferentes, né? Eles são bifásicos, esses aqui são trifásicos. Esse motor aqui, se eu colocar uma energia aqui, né, uma bateria aqui, por exemplo, ele vai começar a girar. Esse aqui não vai girar, tá? Teve um rapaz que mandou uma pergunta para mim
no aqui no canal. E ele falou assim, que colocou, fez aí, tentou fazer um teste com o motor que ele tinha acabado de comprar, esse aqui da Recelestar, e ele não gira. É claro que ele não vai girar, moçada, porque esses motores necessitam disso aqui, ó. Isso aqui, você já, quem já acompanha o canal sabe, isso aqui é um ESC, tá? É um ESC que eu usei tanto, estou usando no F450, e também vou trocar esses, os ESCs lá da TBS por esses aqui que são de melhor qualidade, tá? Isso aqui é que vai definir se o motor vai girar para cá ou para lá, tá certo? E outra, quão rápido ele vai girar para cá, né? Quanto rápido ele vai girar para poder fazer a estabilização do drone no ar, tá? Então a controladora vai mandar pro ESC a informação, ó, gira o motor a 3.000 RPMs. Aí é o ESC que vai mandar o motor girar e vai conferir, né? Ele vai toda hora, ele confere se o motor está se girando na velocidade que ele ordenou essa, de ele trabalhar, tá certo? Então, é que ele tem essa propriedade. Então, se você não tiver isso aqui, ele não vai girar, tá bom? Bom, que mais? Uma outra coisa também, moçada, que é interessante falar, é o seguinte, ó. Vocês estão vendo aqui, ó, esse motor aqui, ele é um BR2212, que é o padrão de motores que a DJI usa. Por quê? Porque a gente está falando isso aqui. Quando você for comprar o seu motor e você for utilizar, por exemplo, essa característica aqui, esse motor de característica DJI, você tem que reparar isso aqui, ó. Se esse... Ah, ele tem esse dentinho aqui, ó. Não sei se vocês estão reparando, ó. Ele tem esse dentinho aqui, esse ressaltozinho aqui. Por quê? Porque a hélice, ela também tem, ó. Tá bom? Então, na hora de você encaixar, ó. Olha lá, tá vendo? Ficou claro? Tem hélices, moçada, que ele não tem esse ressalto. Ele é liso, ele é redondinho aqui, tá? A hélice aqui, o eixo da hélice, ela é redondinho. E esse aqui não, ó. Esse aqui, ó, ele fica preso. Tá vendo? Então é uma característica que você tem que observar. Lembrando que pra eu tô usando aqui uma hélice 1045, tá bom? De nylon. Então, para essa hélice 1045, esse motor aqui, ele tem uma capacidade de puxo, de empuxo, entre aspas, né? Empuxo de entre 710 e 750 e 800 gramas. 710 e 800 gramas, tá bom? Então, significa que cada motorzinho desse aqui consegue levantar uma hélice dessa a 10 amperes de corrente, né? Com uma corrente de 10 amperes, ele consegue levantar aproximadamente 700 e entre 710 e 800 gramas de peso, né, de carga. Claro que isso é vezes 4, que é a quantidade de motores num drone, dá em torno aí de 2.800 gramas. E é claro que isso são valores aproximados, tá? Por quê? Porque isso depende muito, moçada, quanto maior a temperatura do ar ambiente onde você está com o seu drone, menos carga ele consegue levantar, tá? O ar está menos denso, tá? Então vai ficar mais difícil para ele levantar essa carga, tá? Então esses valores que a gente vê no manualzinho lá do motor, às vezes não pode não bater, tá certo? Então, moçada, o que que vocês vão ver? O que que a gente vê como... Pra poder falar assim, se um motor ele é bom, esse motor é bom, esse motor é ruim, é exatamente isso aqui, tá? Então você vai ver a construção dele, tá? Se ele é, principalmente aqui a questão do enrolamento, se ele é um enrolamento uniforme, igual tá acontecendo aqui no Recelestar, tá bom? Você tem que observar também se há rebarbas no motor, né? A construção sim da caixa, né, do estator do motor. Outra coisa também, repara aqui, ó, que o acabamento aqui do o acabamentinho aqui do motor, ele é mais trabalhado, ele é mais cuidadoso. Esse aqui não, tá vendo, ó? O termorretrátil aqui, ó, ele é muito mais tá muito mais bem acabado. Aqui não, ó, tá vendo, ó? Certo? Então são detalhezinhos que a gente faz que ajuda a gente ver aí se o motor ele é de boa qualidade ou não. E outra coisa, a questão do preço, tá?
Esses motores que você acha assim na AliExpress, R$ 80, motor mais ESCs, né? Quatro motores mais ESCs, quatro ESCs, é um preço realmente muito baixo para um motor brushless, tá? Então, são outras características aí que ajuda você a suspeitar da qualidade desse motor. Não tem almoço grátis, tá, moçada? Então você tem que observar aqui a qualidade do seu motor, tá, ok? E a última coisa que eu preciso dizer é isso, tá? Esse spinner, se o motor ele gira pro lado do sentido anti-horário, o spinner vai encaixar no sentido horário, tá certo? Isso aqui também é importante. Ah, e mais uma última coisa que me perguntaram. Esses motores aqui, moçada, que giram, eles são... esse aqui é um motor de 920 kV, tá bom? Para facilitar o entendimento, quanto menor o número de kV, mais, entre aspas, forte o motor é, tá? Ele vai girar em velocidades, ele pode girar em velocidades menores, mas ele tem muito mais tração, ele tem muito mais torque, ele consegue produzir mais trabalho, tá? Então, esses motores mais parrudos, vamos dizer assim, eles carecem de você ter esse cuidado aqui com relação à rotação do motor, tá? Então, quando você for comprar, queimou o motor Racer Star 2212, sentido anti-horário. Então, compre um sentido anti-horário, não compre um sentido horário, tá certo? Diferentemente que esses mini drones, por exemplo, eu troquei o motor do Elf 83, e você não precisa se preocupar com se ele é sentido anti-horário ou horário, porque ele traciona, ele gera... essa característica desse motorzinho é mais de velocidade, ele gira muito mais rápido do que esse aqui, mas carrega pouco peso, certo? Certinho então, moçada, espero que vocês tenham curtido o vídeo. Então, se você curte drones, gosta do assunto, por favor, se inscreva na coluna drones. Se você gosta desse tipo de informação elementar mesmo, né, que é muito importante para você que está começando, então se inscreve aqui na coluna drone. Toda semana a gente tem vídeo novo aqui para vocês. A gente se vê no próximo vídeo.